tudo bom com vocês? Hoje nós vamos ter aulinha de matemática. Então abre aí o seu livro na página 161, que é o 1, o 6 e o 1, para a gente continuar falando dos números até o 19, tá legal? Aqui eu coloquei revisando do 11 até o 19, porque de 1 a 10 a gente já sabe bem, né? Escrever, aliás, do 0 até o 10. E agora a gente focou aí em estudar o 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, tá bom? Então nós vamos dar uma olhada aí o que que a gente consegue observar primeiro nesses números. Aqui eu coloquei a sequência numérica do 0 até o 20, tá? Por quê? Olha como é interessante a matemática, como funciona a sequência dos números. Ela, de certa forma, quando a gente escreve, né, falando de escrever, ela vai se repetindo. Ela vai adicionando ali mais um número na casa da dezena, né, quando ele vai aumentando, nós vamos adicionando. E aí, ele vai se repetindo a sequência, ó. Eu cheguei aqui na minha primeira dezena, 10. Aí ele coloca uma dezena mais um, 11. Uma dezena mais dois, 12. Uma dezena mais 3, 13, 14, 15, 16, ó, o 17, uma dezena mais 7, depois uma dezena mais 8, uma dezena mais 9, e sempre que eu chego do 9, eu estou chegando numa nova dezena. Então, olha lá, uma dezena, depois do 19 vem o 20, que são duas dezenas, tá bom? Então, para a gente entender bem essa sequência numérica, basta a gente entender, eu cheguei no 10, eu tenho uma dezena. Os próximos números são uma dezena mais um, uma dezena mais dois, mais três, uma dezena mais quatro e assim em diante, tá bom? Essa sequência numérica é bom vocês copiarem bastante vezes, falarem ela bastante vezes, para vocês treinarem mesmo e não esquecerem como é que é. Isso aqui agora a gente vai ter que saber, ó. Tintim por tintim, ninguém mais pode esquecer de como se conta até o 19. E também não pode esquecer o nome desses números. Eu tenho que olhar. Olhei aqui, 1 na dezena, 3 na unidade, eu tenho que saber que é o 13, tá bom? Eu olhei aqui, 1 na dezena, 6 na unidade, eu tenho que saber que é o 16, e assim sucessivamente, ok? Agora, lá no nosso livro, olha lá. Na página 161, lá em cima tem esse exercício aqui que pede: pinte de azul os quadrinhos de acordo com a quantidade indicada. Então, olha lá. Esse daqui foi o exemplo que ele deu. Ele colocou aqui, ó, 10 mais 2 igual a 12. Olha lá, o 12 é uma dezena mais duas unidades, né? Ó, uma dezena mais duas unidades, bem aqui. E aí, ele pintou uma dezena em cima, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E mais duas unidades embaixo. 1, 2. E nós vamos fazer a mesma coisa nos próximos, tá? Então, pega aí o seu lápis de cor azul, porque ele tá pedindo pra fazer de azul. E nós vamos fazer. Aqui, ele colocou 10 mais 5 igual a 15. Primeira coisa que a gente vai fazer é dividir aqui o 15 para entender que é uma dezena mais 5 unidades. E aí vamos pintar uma dezena. Vamos pintar então 10, que é uma dezena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pintei uma dezena. Agora eu vou pintar 5 unidades. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Vou conferir para saber se eu pintei 15. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pintei uma dezena mais 5 unidades, pintei 15 quadrinhos. Vou para o próximo. Aqui no próximo ele colocou 10 mais 8 igual a 18. Então vou dividir esse número aqui, ó, vou separar em dezena e unidade. Uma dezena e oito unidades. Então, eu vou pintar uma dezena. Eu vou pintar 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Pintei uma dezena, agora eu vou pintar 8 unidades. Vou de 1 em 1 até chegar no 8, de unidade em unidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou conferir para ver se eu pintei uma dezena e 8 unidades. 18, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pintei 18, terminei o exercício. No próximo exercício, ele pede para registrar nos espaços o número que representa a quantidade de cubinhos. Bom, pessoal, para falar desses cubinhos aqui desse exercício, eu vou explicar para vocês direitinho o que que eles são. Olha lá. Sempre que tiver esse palitinho inteiro, tem um palitinho assim, eu tenho uma dezena. Se eu for contando de quadradinho em quadradinho nesse palitinho, eu vou achar 10 quadradinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 quadradinhos. Então, um palitinho sempre vale 10, vale uma dezena. E cada quadradinho pequenininho vale uma unidade. Então, se eu tenho um palitinho, eu tenho 10. Se eu tenho um quadradinho, eu tenho uma. Se eu tenho dois quadradinhos, eu tenho 2. Se eu tenho um palitinho e um quadradinho, eu tenho 10, mais um, eu tenho 11. Então, é exatamente isso que nós vamos fazer agora. Olha lá. Na letra A, tem apenas um palitinho. Um palitinho vale quanto que eu disse? 10, né? Esse aparelho é chamado material dourado. Ele existe de verdade. Eu vou mostrar para vocês assim que a gente voltar para a escola. Na nossa sala, nós temos uma caixa com material dourado, que são esses palitinhos e esses cubinhos, para ajudar a gente a contar, tá? Então, aqui tem um palitinho. O palitinho vale 10, vale uma dezena. Então, nós vamos escrever aqui, ó, 10. Uma dezena, né? E zero unidade, porque não tem mais nenhuma unidade aqui, não tem mais nenhum quadradinho, só tem uma dezena. Vamos para o próximo. Na letra B, ó, tem um palitinho e um quadradinho. Um palitinho é uma dezena, então eu vou colocar aqui um na dezena. E quantos quadradinhos tem depois? Um quadradinho na unidade. Uma dezena mais uma unidade igual a 11. Olha lá, é 10 mais 1, que também, que é 11, né? E vamos lá. Na letra C tem um palitinho. Vou colocar aqui uma dezena, porque o palitinho vale 10, né? Vale uma dezena. E aí vamos contar os quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 7 unidades. Uma dezena e 7 unidades faz 17. Vamos para o próximo, letra D. Tem um palitinho, olha lá, ó, um palitinho. Um palitinho vale uma dezena. Deixa eu dar uma baixadinha aqui que vocês vão ver o que eu coloquei aqui. Opa! Olha lá. O palitinho é igual a uma dezena. O quadradinho é igual a uma unidade. Então, aqui tem um palitinho e mais quantas unidades? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 unidades. Olha lá. Uma dezena. 6 unidades formam o número 16. E é isso, meus amores. Hoje no livro a gente só vai fazer essa página. Aqui embaixo, no livro, na página 161, tá mostrando esse material dourado. Que é esse material que eu disse pra vocês que a gente tem lá na nossa sala, que são pecinhas que ajudam a gente a contar. E aí, eu vou ler aqui pra vocês o que tá escrito e a gente vai falar mais sobre o material dourado a partir de agora. A gente vai ver ele bastante nos exercícios e também vai falar sobre ele em alguns outros momentos, tá? Então tá aí, material dourado. Veja que interessante. O material dourado é utilizado para representar quantidades. Observe as peças abaixo e verifique quanto cada uma representa. E aí ele disse o que eu contei para vocês, que um quadradinho sozinho representa uma unidade, que um palitinho representa uma dezena. E olha lá, se eu pegar 10 quadradinhos, eu tenho 10, eu tenho uma dezena. Então eu posso, ó, chegar para lá esses quadradinhos e botar um palitinho que representa a mesma unidade.
aprende uma coisa, né? Se eu quero representar uma dezena, eu posso colocar 10 unidades ou um palitinho que já representa uma dezena. Daqui pra frente a gente vai falando mais sobre o material dourado, vamos até usá-los, se Deus quiser, lá na nossa salinha, tá bom? Na próxima aula, amanhã, nós já vamos falar sobre dezenas exatas, então quem quiser ir pesquisando, já vai pesquisando o que é, porque aí nós vamos fazendo o nosso livrinho, tá bom? Faça uma folhinha que tem aqui na plataforma e qualquer dúvida é só me chamar que eu tô aqui online na manhã toda pra conversar com vocês, tá bom? Um beijinho e até a próxima aula!